What? Eu sou o Vlad Oliver. Vejam, nós voltamos ao Lacnos porque eu queria falar uma coisa que pode ser muito útil e que vai anteceder um pouco o processo terciário aqui, ou seja, o processo de colocar todo um detalhamento de pele sobre a imagem, sobre a superfície do nosso modelo, ok? De forma a que a gente começa a ter um modelo hiperrealista, um modelo com mais detalhamento de superfície, com mais humanidade, etc, etc. Muito bem. Há uma coisa que eu queria mostrar para vocês que eu acho que é muito útil da gente raciocinar sem pensar num único software, ok? Porque este é o processo. Veja, nós estamos fazendo um Lacnos baseado num training do Rafa Souza. Okay? E nós vamos completar todas as etapas. Algumas não, porque ele fala de vincos muito fortes no, na superfície, que é para uma pessoa mais idosa, e nós estamos falando de uma pessoa novinha, com uma pele boa, tal, okay? Que não tem a necessidade de ter tantos sulcos e tantas marcas, rugas, expressão, etc. Mas muito bem, se você pensa única e exclusivamente no ZBrush, o que você tem que fazer é aquilo que está delineado no seu workflow, ou seja, vamos fazer o detalhamento, etc, etc, etc. Já se você tem algum traquejo nos outros softwares, eu posso vir aqui via GoZ, eu não vou fazer isso porque já fiz, e simplesmente levar a nossa modelo para o Cinema 4D. É nessas horas que eu lembro a vocês que não existe um workflow para fazer num determinado software que é contra o outro, eles são concorrentes e não sei o que, não sei o que lá. Isso é uma bobagem que não tem tamanho, os softwares todos conversam entre si e você pode tirar o máximo de um ou de outro. Ou seja, o que que eu fiz? Eu vim no meu Content Browser, busquei o meu Henry, que é sempre o que eu uso, ok? Também aproveitei e vim na nossa bonequinha, escolhi as texturas básicas de pele e tá tudo ruim ainda, eu sei disso, ok? Mas simplesmente eu queria fazer isto aqui, ou seja, eu queria simplesmente vir aqui e renderizar, ok? O nosso likeness. Para a gente ver uma coisa, veja, essa é a pele default do nosso amigo Banktimer, ok? Vejam que a gente entra num outro nível de acabamento, ok? E em tese a gente não precisa de nada para fazer com que a pele pareça a pele, que é uma das deficiências que nós vamos ter que cumprir, vamos ter que resolver, ok? Na etapa de detalhamento que nós vamos fazer no ZBrush, ok? Ou seja, o que eu estou querendo fazer com isto é um pouco abrir a mente das pessoas que trabalham com um único processo, um único workflow, fazem aquilo, repetem aquilo, ok? E não pensam a respeito de que é possível a gente conseguir, vejam inclusive aqui, por exemplo, como a gente já está com uma resolução muito legal, ok? Eu fiz inclusive um teste com duas peles simultâneas, ok? Vou colocá-las aqui, apenas para a gente ter um pouco de ajuste, porque o ajuste intermediário entre o dark e o light skin, ok? Porque isso ajuda a gente a avermelhar ou fazer algumas características aqui na pele, de forma a trazer um pouco mais de brasilidade, um pouco mais de calor, porque o software, acho que é um software alemão, que pensa em branco e preto, não pensa no meio termo, ok? As morenas ou as pessoas miscigenadas, elas têm uma certa dificuldade do software traduzir a pele. Mas em todo caso é isso aqui. Vejam que a gente tem algumas coisas. Eu pensaria em outras coisas. Por exemplo, a sobrancelha aqui, ela foi simplesmente duplicada dos cílios e, portanto, elas estão ruins, elas estão muito chapadas. Eu precisaria ter uma silhueta mais
realista aqui, embora os cílios eles estejam muito bons, como vocês podem ver. Eu tenho pouca cava no meu globo ocular, o que significa que está dando essa mancha branca aqui, que é uma certa cegueira, que tira bastante a expressão do olho. E tenho aqui coisas horrendas, como por exemplo o pescoço dela ainda não está devidamente colado, o corpo não está devidamente colado à cabeça, ok? E faz com que a gente tenha algum acabamento ruim aqui, ok? Vejam que o olho ainda está muito profundo na cava, mas enfim. O que eu estou querendo dizer é o seguinte: se a gente partisse de uma base em ZBrush, ok, e começasse agora a trabalhar o acabamento direto no Cinema 4D, a gente ganharia bastante resolução, ok? E isso é uma coisa que as pessoas esquecem um pouco, se perdem um pouco, ok? E mesmo fazendo a parte de likeness, como nós vamos fazer? Eu acho que a próxima parte aqui é pensar em hair and fur para tirar de uma vez por todas essas bolinhas da cabeça da nossa modelo. Mas vejam que o acabamento já está muito bom. Um pouco de pintura resolve plenamente o que a gente tem aqui, ok? Por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo.